levar? As tosquinhas. Pra que serve o cachorro? Tá com fome? Eu tô cheíssimo de fome. Ai, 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 ai. Mas, mas. Agora desce. Tá. Deve ser feito fome, fogo. Não pode ser. Ah, não quer mais. Não quer mais? Se eu tiro o seu pé, afinal tem que. E tem quase acabado. Um bocadinho.